Senhorzinho ali já acendeu uma fogueirinha dele ali, né? É a véspera de São Pedro. Aí também, galera, só tem essa fogueirinha nessa rua só. Só ele que acendeu a fogueira aqui nessa rua. E creio que a cidade inteira. Os pessoal, rapaz, os fim dos tempos tá chegando, viu? São João também fizeram poucas. Teve poucas fogueiras, né, também. Só Deus na casa. A fogueira é como se diz, é o símbolo do São João, o símbolo da festividade junina. Os pessoal estão deixando de fazer a fogueira. É triste, né, pessoal? Em saber que a galera não tá mais, como é que se diz, com aquele gás de acender a fogueira para o nosso São João, para a nosso São Pedro, o nosso Santo Antônio. Santo Antônio não teve fogueira. Eu não vi uma fogueira aqui na cidade, no Santo Antônio, infelizmente. Mas é assim, né? Os anos vão se passando, as coisas vão mudando e assim sucessivamente. Ele tá só ali na quintura da fogueira. Eu digo, olha o fogo, olha o fogaréu, quem manda atrapalhar do meu chapéu. Cadeiritinha que não vê se é céu. Galera, ó, pra vocês verem como eu não tô mentindo, ó. Só tem essa nessa rua. Olha aí, ó, só tem ela só. Vendo essa fogueira aqui me passa um filme na cabeça na minha infância. A gente fechava as portas de casa pra os olhos não ficar ardendo da fumaça. Agora que essa rua aqui era completa, viu? Aqui acho que nessa rua tem o que? Tem umas 10 casas, mas as 10 casas com fogueira na frente, viu? Anos atrás, acho que 2015, 2014, 2010, esses anos aí antepassados, né? E esses anos que se aproxima, que a gente tá acabando a tradição, infelizmente, pessoal. É triste, é triste. Olha a frente de casa ali, de uma casa ali soltando fogos, ó. Chuveirinho. Cadeiritinha que não vê se é céu. Ih!